E aí, meus queridos, tudo bem com você? Quem tá falando é o Patife. Sejam muito bem-vindos a mais um episódio de State of Decay. As coisas na igreja melhoraram muito, a gente tem recursos, a gente tem munição, porém pioraram muito. Num ato de burrice no último episódio, a gente acabou se ferrando e a gente acabou quase perdendo tudo. É sério. Se você não sabe do que eu tô falando, tem um link no topo da descrição que é a playlist, ó, todos os vídeos dessa série. Clica ali e assiste desde o começo, tá bem legal. E muito obrigado a todos vocês que estão assistindo, deixando seu feedback. E todo começo de vídeo eu sei que é meio chato, mas eu preciso falar, senão eu me fodo. O YouTube não gosta muito de série de vídeos de jogos aqui. E para que isso continue, para que isso continue sendo um conteúdo, é muito importante o seu like, principalmente o seu comentário e o seu compartilhamento. Então comenta, compartilha, manda para um amigo e tal, que é muito importante. E agora, senta aí gostosinho, confortável, pega uma pipoquinha, porque tá na hora. Patflix, meus queridos, isso mesmo, Patflix de States of Decay. Lembrando, tem mais séries por vir, hein? Tô com um jogão aqui top que vai virar série logo mesmo. Bom, a gente tá com um problema muito sério. Aliás, vários problemas muito sérios. Mas um dos que não é um problema, a gente pode fazer munição. Eu preciso de munição, se não me engano, 762. Não, não é a 556. Eu acho que é a 762. Custa 3. Meu amigo, custa 3. Mas são 45 balas. Deixa eu só confirmar se é essa munição mesmo que eu preciso. Eu vou trocar. Nossa, tá todo mundo muito machucado. O Joe, a gente vai curar ele agora com o armário de suprimentos. Eu devo ter isso aqui, eu tenho um desse, é isso que eu preciso pra ele. Well, that's the last of them. Aí vamos guardar isso aqui. É o seguinte, a gente precisa eliminar núcleos pestilentos. A gente precisa lutear a cidade, loja de arma e coisas do tipo. Vai ser bem importante lutear. No momento, o que ele precisa? Ele tem isso aqui, tem isso aqui. É o que ele precisa. Então a gente vai guardar a 12 e o tiro dela. As peças, as bagacinhas, beleza. É isso aí que a gente precisa mesmo. Deixa eu criar a munição. Ah, eu não vi até agora se é a 762 mesmo que eu preciso. Ela usa a 762, a Scar. Então a gente vai lá na nosso arsenal e vai fazer. Só por uma hora. Quanto tempo ela tem de combustível? Ah, não sei, mas tudo bem. Tem combustível, a gente tem 90 balas agora. Tiro de 762, deixa eu ver. Aqui, beleza. Vou pegar 45, que é metade do que a gente fez. Beleza. E a gente tá pronto. Eu não fiz muito barulho, ainda tem um periguinho, mas é o seguinte, além de destruir um núcleo pestilento, a gente precisa muito achar remédio. E essa cidade, pelo que eu vi, ela não tem farmácia, velho. Isso aqui é uma taverna e isso aqui é um restaurante. Então não é interessante. Porém, como a gente tem que vir aqui? Casa de jardinagem, garagem velha, casa verde escura. É, mano, aqui também não tem remédio. Será que aqui em cima tem remédio? Só se eu viesse aqui pra cima, velho. Não tá tão longe, dá pra chegar aqui. A gente pode vir nessa torre e procurar mais núcleos aqui em cima. Depois, George. Pra procurar pelo Tenente George, famoso jogador de elite. Toma controle da Amy. Não, mas não é isso que eu vou fazer agora, não. Então é isso, velho. A gente vai lá pra cima agora. Vamos pegar aquela torre daqui. Explorar e ver se por aqui a gente não consegue. Ó, aqui tem um enclave de acumuladores também. Eu vou ver se eu levo coisa para vender neles. Tudo isso é para vender neles. Deixa eu trocar pro Lamar, que ele também tá zoado. Abre armário de suprimentos, guarda isso aqui. E vamos pegar o outro kit de primeiros socorros. Eu tô utilizando kits de primeiros socorros porque eu não tenho remédios na base. Então eu não posso fazer aquela cura com recursos. O Mia tá muito de doente e a gente precisa fazer essa viagem rápido. Então vambora. Nosso carro, se não me engano, ele tá com combustível. É por trás mesmo que eu saio. Eu não tenho certeza se eu tô com combustível. Meio tanque de viatura. Quase um tanque cheio e tá utilizável. Então vambora. Tô com a minha arma e tô com munição, né? Beleza, e bastante recurso pra vender.
Então é isso que a gente vai fazer. A gente vai chegar, vai nessa galera aqui que vende coisa. E depois eu vou pegar esse outdoor e tentar marcar por ali. Procurar algum núcleo pestilento por ali. O que eu vou ter que fazer? Direita, esquerda e reto toda a vida. Beleza. É isso, é bom que a gente vai de viatura, que é rápido, tá de dia, então a gente tem visão do bagulho. Eu vou passar por low, que eu acabei de limpar. Tá, é um feral, mas eu vou simplesmente ignorar ele. Você viu só? Matar o zumbi na portadinha é muito bom, né, velho? É, mano, vou te falar que a situação aqui tá intensa, né? Eu comecei exatamente onde eu parei o último vídeo, né? Eu tô fazendo umas divisõezinhas com não mais de uma hora, porque eu sei que o pessoal consegue se planejar bem pra assistir. Normalmente os episódios, por ter uma hora, você consegue dividir tranquilamente. Essa posição dessa base é muito boa, ela fica meio centralizada no mapa. Pra chegar nessa cidade antigamente aqui da minha primeira base era uma viagem gigantesca. Agora não é mais tanto, não. É longe ainda, mas é bem tranquilo de fazer, né, o caminho. E aí, rapaz, aproveitar que vocês são amigos nossos ainda. Ele quer material? Caraca, ainda bem que não tem friendly fire, né? Tipo, só bater no cara. Eu preciso negociar, velho. Eles são de materiais, oh meu Deus do céu. O povo não pode me ver que eu já vim pedir pavor, velho. Eu não consigo entender isso também. Precisava vender, velho. Vim com coisa pra vender e não consegui vender porque os caras querem saco de material. Tem uma clínica ali. Beleza, eu vou procurar algum lugar que tenha material de construção e pra fazer essa missão e poder vender meus negócios. E depois eu vou ali e pego a farmácia. Mas eu quase certeza que vai uma farmácia, ó. É uma veterinária, vai ter remédio. Tem uma taverna por ali. Trailer, com antena de satélite. Trailer. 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 E outro trailer. Tem um açougue. Um chinelão esporte, nem sei o que é isso, mas tudo bem. Não, não achei ponto com peste, né? Que engraçado. We could make a solid outpost out of that spot. That's enough for now. Então foi o seguinte, eu já vou lá pegar o remédio, né? Eu não vou nem pensar muito, né? Veterinária. E aqui tem dois lugares, ó. A doca de carregamento e o estacionamento tem provavelmente material de construção. Aliás, então vamos primeiro no material de construção. Por quê? Não, filho, desce. Por que eu vou primeiro no material de construção? Porque ali... Ai, meu Deus. Desce, meu filho. Nossa, como é que minha arma não quebrou ainda? Tá batendo bem, Lamar. Bem, vamos pegar logo a mochila de material de construção, porque só tem isso ali. E eu preciso muito. Tá aqui, ó. Material de construção eu já achei já. Então, a mina quer remédios. Eu sei onde tem remédios aqui perto. E eu já vou também pegar isso. Só que a mochila de materiais é importante pra eu poder negociar ali. Aqui de ferramentas interessante também. É isso que eu não queria lotar minha mochila, mas tudo bem. Lamar, entra aí que você bugou. Lamar, você está muito louco. Hum.
Não é o Grant, é o maluquinho aqui, é o militar. Vai, vamos lá, tem que acabar com a cordinha. Tá bom, né? Vocês não vão até lá no meio da rua lutar, não, né? Não, não vão, beleza. Vem aqui, queridão. Be safe. We're good, thanks. Take care. What do you say to a bit of bartering? Sounds like a plan. Meu Deus do céu, eu quero negociar e os zumbis não deixam, velho. Hey, how's it going? I think we can help each other out. Yeah, that sounds about right. Beleza, vendi tudo que dava, né? Não, dá pra vender isso aqui também. Ok. Agora sim eu vendi tudo que dava. Vambora. Bora pegar o remédio. Aqui tem mais coisa pra vasculhar, mais coisa pra pegar e tal. Depois eu venho aqui com mais calma e luteio tudo. Apesar que agora é um bom momento, né? Eu acho que vou pegar só esse outpost antes. Não é nem outpost aquilo ali, né? É só marcar aquele... Só pra ver se eu não acho por aqui o núcleo que tem por aqui. Porque tem que ter um núcleo por aqui, né? De anoitecer, já tá ficando a tardinha, já deve ser tipo 4 horas da tarde no jogo. Isso me preocupa um pouco, mas tudo bem, vamos subir aqui logo, vamos marcar os pontos, vamos ver se tem algum núcleo pestilente por perto. Se não, eu já terminei de fazer o loot, eu faço o núcleo à noite mesmo, dá nada. É embaçado, é mais perigoso, é mais zumbi, mas como eu tô com a Scar, é uma rajada, velho. É uma rajada de tiro, a gente leva o bagulho. Bastante coisa pra lootear aqui. Tá, será que tem bastante coisa pra marcar daqui de cima? Tem bastante coisa pra marcar, beleza. Aqui é mais alta ainda, gostei. Ah, casa de sobrevivente. Casa destruída. Horda. Depósito acabado. Acampamento escondido. Eita, pra lá tem coisa pra cacete. Garagem. Garagem. Casa vermelha desbotada. Não é possível, velho. Cadê os núcleos? Eu só tô com um marcado no mapa e ele tá longe. Será que eu vou ter que ir lá pra quebrar ele pra liberar mais? Oxi, acabou. Tem mais um aqui. Pois é. Zero núcleos por aqui. Opa, deixa eu pegar isso aqui, Lamar. Segura aí. Eu vou aproveitar que tá de dia, tá tranquilo. Vou lutear essa cidade sem muita pressa. Aí a gente pensa o que a gente vai fazer, né? Bala 762. Interessante que eu tô equipado com a... Scarzinha. No pub a Scar usa 556, né? E aqui ela usa 762. A mente vira um parafuso. Eu chego na farmácia ali já. E vai ser um ali. Puta, o Joe cansou, sério. Pior que era ele que eu ia mandar pra destruir o núcleo. Mas tudo bem. Combustível, interessante. Ô, louco, eu tô sobrecarregado. Ah, é por causa do rádio. Tem mais um container, tá aqui. Explorar tudo, manos. Sem pressa, dar aquela limpadinha na cidade e pegar o próximo núcleo pestilente que tá longe para cacete.
guardar as paradinhas pesadas. Uma delas é o rádio, a outra é isso, isso aqui. Isso aqui pesa também. Vambora. Dá um pique na veterinária, vai. That juggernaut could wreck us if we give it a chance. Lascou. Não tá me deixando colocar a munição. Parece que o jogo sabe que eu tô fudido, né? De tudo. É incrível esse jogo. Parece que ele sente, mano. A gente vai na farmácia e ele coloca a porra do Juggernaut na farmácia, velho. Pelo amor, vamos aqui, velho. Pelo amor de Deus, vamos pegar isso logo e vambora. O jogo me colocou com sono. O jogo colocou um Juggernaut na frente. Ele fez eu gastar todos os meus tiros. Meu amigo. Meu amigo. Eu tenho munição na base, tenho só 7, velho. E eu preciso gastar umas pra fazer a munição do... É, mas eu vou gastar, foda-se. Eu vou fazer essa porra dessa munição, nem que seja a última coisa que eu faço. Mas o bagulho destrói aqueles núcleos assim, ó. Só uma bolsinha de medicamento, velho. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, joguinho. Uma bolsinha de medicamento, velho. Uma só também é pouco, né? Podia ter duas, pelo menos. Zeds are still around. Acabou, tem mais que lutar não, vambora. Zombie incoming. Olha, olha o que ele fez com o meu carro. É brincadeira, bicho. Tem uma loja de arma por aqui, não? Meu Deus. É, levar esse carro, consertar o outro lá, abastecer e trocar de personagem pra ir lá destruir o núcleo. Pelo menos a cura eu vou conseguir fazer, né? Aí eu faço a cura. Eu tô com bastante recurso também, né? Se eu achasse um bom negociante aí que vendesse o que eu preciso, eu podia... O Low tem uma loja de arma, não tem? Que eu não lutei ainda. Talvez o Low tenha uma loja de armas. É só o que eu preciso.
Ó o tanque. Na reserva já. Ai, meu Deus. Contact, multiple directions. This group is better than I could have dreamed. Eu tô maluco, tá feliz com o grupo. Eu não tô não. Tamo todo fodido. Agora o ponto é, Mia está doente. A porra da farmácia, que eu tenho duas aqui, não me dá loot. Eu não tô entendendo por que elas não estão me dando recurso. É, mano, eu tô numa situação crítica aqui, velho. Essa é a real. É, eu preciso fazer munição de 762. Aí eu preciso guardar a arma, porque o Joe tá cansado, então vai ter que trocar de pessoa. Guarda isso. O Lamar tá todo fodido também. E eu só tenho mais um kit de primeiros socorros. Então como eles vão ficar descansando, não serão utilizados. Só o Vince e a Amy estão inteiros. A Amy tem uma missão, que é localizar o tal do sniper aí que ela tá querendo. Que isso? Contribuir com o arsenal dele, nem fudendo. Eu tô precisando de arma, velho. Como é que o cara quer que eu contribua com o arsenal dele? É, mas é o seguinte, você e o Vince vão. What's happening? Be safe. Tá todo mundo muito fudido, velho. Cadê a arma dela? Carzinha, nem sei onde tá. Separar. Pode arrumar. Equipa. Pega a munição, mano. Você que vai destruir o próximo núcleo, N. Minha munição tá muito baixa. E a real é que eu não tenho muito o que fazer. Eu vou criar uma cura pro Mia, pra ele não morrer. Yep, I'm still dying. This should fix you right up. Just hang in there a little longer. Thank you. Thank you. Beleza. E lá destruir o próximo núcleo, mano. Eu vou tentar destruir ele logo pra ver se vai aparecer mais no mapa. Hey everyone, we've got a yard sale going. Come see us. Ó, tem uma mina vendendo coisa. Eu acho que eu tenho combustível aqui. Eu vou precisar de combustível agora. Ou não tenho nem combustível, não. Tenho sim. Tem mais um combustívelzinho. A gente vai lá abastecer o carro. Deixa eu ver como é que o Mia tá. Tá machucado, velho. Não dá pra ir você não, Mia. Ah, cadê o Vince? É o único que tem condições de ir. It's good to see you. If you've got a moment, I could use a hand. After you. Beleza, 41 balas. E vamos ver o que acontece. Abasteceu. Oh, meu Deus do céu. Abastece, filha. Você não tá com tanque? Tá, meu Deus. Mano, tô muito preocupado com. O jogo tá muito tenso, velho. E eu talvez eu esteja arriscando um pouco, porque eu vou machucar todo mundo praticamente agora.
Mas é um risco que eu preciso tomar. Deixa eu ver se eu não consigo subir o nível da base. Não, né? Não, tô usando todas as minhas paradinhas. Eu preciso de força pra subir. Eu preciso colocar um gerador ali também. Oxi, por que ele não saiu? Pensando, velho. A parada do remédio tá realmente me preocupando, mano. É um problema muito sério que eu tenho pra resolver. Mas eu ainda não consigo pensar numa solução. Feels hot enough to boil water in here. Hey, when you were a kid, did you ever do stupid shit? Like run around, raise hell? Look, people, until we get more storage, we gotta expect to lose the line. Ai, ai. Nossa, tomei uma porradona, hein? Vai, vambora. Não vai ser tão difícil aqui, não. Hey, when you were a kid, did you do stupid shit? Run away. Hold that thought! É agora, hein? On a topic we were discussing yesterday. Project Osiris dispatch. Mayday received. Credentials check out. Osiris, do you copy? This is Red Talon. Please respond. Damn it. Can't you see this conversation? Eu tô vendo a conversa ali, eu não sei o que aconteceu. Foi fácil, hein? Vocês viram? Esse é o caminho de destruir esse bagulho, velho. É um pente dessa arma do caralho. Olha que tá caro produzir, mas até aí tudo bem. Pelo menos a gente dá uma boa avançada. Ah, elimine todos os núcleos. Agora ele não tem mais núcleo. Vou ter que localizar os núcleos. É foda, mano. Isso quer dizer que eu vou ter que procurar os binoculinhos. Tem três. Um deles tá aqui. Essa cidade aqui, esse aqui eu já vim. Eu já peguei essa aqui e não achei nada. Essa aqui. Beleza, ali deve ter núcleo. Vamos lá, mano. Já acabou com isso aqui, a gente acaba com mais. Só terminar esse loot aqui e ver se tem alguma coisa. Às vezes levar um combustível numa dessa aqui é uma boa. Apesar de kit reparo de carro, mas tudo bem. Vamos lá, vamos procurar mais um núcleo por lá. Isso vai me acelerar. Thank you.
Bora, Vince. Temos um objetivo. Vamos passar pela nossa base. Não vou nem parar. Passar reto por ela e seguir. Essa base aqui é muito boa, porque ela tem muito pouco inimigo perto, né? A base que eu peguei ali, ela é boa. É que essa base é pequena. Aquela ali é boa e grande, mas ela, meu, ela fica num ponto muito movimentado, velho. Ela é muito conturbada. Torcer pra achar mais remédio nesse lugar que a gente tá indo agora. Tá começando a entardecer, é tipo 5:30 da tarde. Uma horda ali ficou pra trás, não tem problema. Aqui, mano. Já vou subir naquela torre, marcar todo o tempo, marcar por aqui. Ela puxa o cara pra fora, eu nunca tinha me ligado. Eu sempre pensei que era o cara que pulava pra matar o zumbi. Bem, vamos subir aqui. O Vince cuida de tudo lá, mano. Se eu achar mais um núcleo, eu vou destruir, velho. Caguei, não vou nem pensar. Hambúrguer, ferramentas, lavanderia, salão. Fornecimento militar, interessantíssimo. Bombeiro. Loja de armas, mantém duas lojas de armas. Uma loja de encanamentos, é ali que a gente vai. Vambora, vamos acabar aquilo ali, ó. Aquele núcleo ali, Vince. É agora, meu garoto. Faz seu nome, antes que anoiteça. Cadê o Vince? Tá ali. Bem, garoto. Deixar o carro bem na porta. A gente vai entrar, destruir e sair fora. E depois a gente volta aqui pra pegar munição. Aqui o ângulo tá bom. Ah, que isso, velho? Ah, que foi isso, mano? Puta, o jogo me trollou, velho. Eu me prejudiquei pouco, mas me contundiu. Eu pensei que já tava destruído. Eu fui pegar o negócio e ele soltou o gás ainda. Vambora, eu não achei farmácia por aqui. Mas eu achei os dois lugares de munição, velho. Eu tô pensando, inclusive, em encarar isso e ir lá pegar. True da true. Um gerador interessante, mais um kit de ferramentas. Bombeiro, ó, munição, gasolina, munição. E ali não dá pra saber o que tem. Eu preciso de remédio, mas eu vou pegar essas duas caixas de munição, velho. Caguei. Eu vou arriscar mesmo, mano.
A gente meteu o louco esse episódio, velho. E se vocês querem mais episódios metendo o louco, deixa o like, deixa um comentário falando Patife, mete o louco mesmo que o bagulho é meter o louco loucamente, tiozão. E vambora, peça de arma. É ali do lado, mano. Caguei. Vou nem pensar. Esses dois aqui foram guerreiros demais, velho. Fora só, foi só essa contusão injusta aí da Amy, né? Mas tudo bem. Tá se vendo? Vamos nem de carro. Vem. Aí eu preciso só guardar os negócios que eu tô com item pesado aqui. Seis containers, velho. Se der certo, eu pego duas bolsas de munição aqui nessa bagaça. Ah, que delícia. Falta de uma, duas, velho. Duas dessas lojas. Nossa, é tudo que eu mais precisava, mano. Na impressora. Vamos ver se eu acho uma arma na impressora. Às vezes o pessoal esconde a arma na impressora, viu? Fica ligeiro aí, irmão. Dentro da impressora, assim, sabe? Você levanta de onde tem cartucho. Já vi muitos filmes que os caras escondem armas onde você nem imagina. Debaixo da gaveta. Boa. Todo mundo machucado. Todo mundo. Eu vou ter que pegar o cara que não tiver machucado e curar. Que vai ser o que eu vou jogar, tá ligado? Time to move on. Vambora. Vai pensando que eu vou embora, filho. Vou pra próxima ainda. Build more storage, we're gonna keep losing stuff. Explorar aqui na moralzinha, sem pressa. Tem zumbi na redondeza, mas eu não quero garantir esse lugar pra mim, então tá suave. Vamos lá, velho. Eu saio daqui, inventário cheio. E duas mochilinhas de munição, velho. Vocês vão ver. Vai dar bom, clã. Vai dar bom. Tô sentindo que, mano, esse aqui foi um bom episódio, velho. Assim, a gente tá com um problema de remédio muito sério. Eu vou ter que curar dois deles, ou um só, talvez. E ir com ele até o próximo lugar lá de observar. E aí vai ter que ser uma busca por remédio. Um carro rápido, um maluco só. Beleza, disso que eu tô falando, velho. Watch it. You got a plague carrier out there. Falta um negocinho. Mas quer saber, eu vou embora. Já saímos muito no lucro, velho. É um cara, mano. Meu objetivo agora é mandar um cara pra procurar o... Procurar mais um postinho pra subir, né? Mais um ponto de observação. Pegar esse ponto de observação e caçar os núcleos que estão faltando. Além de centro médico, né? Talvez jogar com um cara só e um carro rápido seja o caminho agora.
Nem que eu ainda saia andando com ele e tal. Tem um Juggernaut ali. Juggernaut não, né? É Juggernaut que chama, né? Amy? Ah, tá no carro, beleza. Aqui agora, filho, não passou uma agulha no fraquinho. Nossa, só como ele... Mano, o maluco é muito pica, velho. Esse maluco é muito foda. Sem estoque de combustível. Não temos espaço para mais combustível. Significa se vai estragar se não usarmos logo. Beleza. Aquilo ali é só o que eu tinha mesmo. Beleza, aí vamos pra ela. Nossa, velho, tá muito lascado. O que foi, meu amor? Nada. Vou guardar tudo, mano. Se o quê? É outro vídeo. Sim. Então vamos lá, mano. Ah, acabou de começar, né, clã? 40 minutos é pouco tempo ainda. O molecada tá aquecendo ali ainda. Na maratona Patflix. Vambora. Vou pegar esses zumbis aqui. Meu Deus, é uma horda. Caraca, moleque, eu vim seco. Eu vim seco. Eu não pensei que não fosse uma horda aquilo ali. Bom, 3.200 de influência. A gente tá numa situação bem confortável por enquanto. Mas é aquilo que eu falei, zero remédios, mano. Zero remédios. Como que eu vou jogar isso aqui com zero remédios? Meu Deus, eu não tenho como curar ninguém. Oficialmente eu não tenho como curar ninguém. Pelo menos não tem ninguém doente, mas tá todo mundo fudido, mano. Caraca, eu vou ter que escolher um. E mandar esse um caça-remédio. Vince, eu vou te dispensar. Eu vou pegar um tanquezinho de gasolina. Ah, gasolina eu tô com muita, velho. Então vamos fazer o seguinte, vamos converter essa gasolina antes que eu me ferre aí sem combustível. Não é na cozinha, é no depósito. Ah, vamos encher galões. Um, dois, três... 4 5 6 galões. Yeah, I got it. But it's gonna be slow. Ô, louco, ela tá pegando todos os galões. Espera aí, deixa eu guardar isso aqui então. Beleza. A gente precisa mandar fazer munição. E aí vai ser aqui. Criar munição de 762, né? Eu consigo fazer mais dois packzinhos de 45. Excelente. Eu preciso instalar aqui... Ai, qual que é esse aqui? O que isso aqui faz? Mais um máximo de... Ah, não. Eu ganhei um posto avançado. Eu ia substituir pra poder evoluir, mas eu não vou, não. Eu ia colocar o gerador, mas eu nem posso, ó, porque eu tenho muito posto avançado. É da hora que eu não posso nunca mais subir isso aqui, porque eu não tenho energia, a não ser que eu construa uma fonte elétrica na base, né? É. A situação tá realmente muito crítica. E, mano, o negócio agora é, eu preciso de remédio, tá ligado? Eu não sei qual é que vai ser a dos remédios. Eu não sei como que eu vou descolar isso aí.
Nossa, muito barulho pra fazer essa reforma. Ok. É, manos, o negócio é esse. A gente tem, deixa eu ver, quantos pontos de observação. Esse aqui foi o que eu acabei de fazer, não foi essa torre de celular? Será que ela... É que engraçado. Eu tenho certeza que eu subi nesse aqui. Ah, não, eu subi aquela... Ah, mas tem um monte de coisa pra revelar desse lado aqui, né? Esse aqui é outro. Então a gente precisa subir nessa torre e subir nessa torre. Está muito arriscado. Por quê? Porque tá todo mundo machucado, certo? Mas é o único jeito que eu tenho de conseguir garantir que eu vou conseguir fazer o bang. Então vamos pegar um kit de ferramentas. O que mais eu consigo? Pera aí, não é demais nada. O que mais eu consigo? É só sacar sacos mesmo, né? Separar a munição. Separa as munições recolhidas. Desmontar materiais para obter peças. Tá, eu posso desmontar material para converter type. Quando caso eu precise de peça. Mas não é uma coisa que eu preciso no momento. É o seguinte, então. Ai, cara, que escândalo. Vou ligar até a lanterna. Não. Eu vou arrumar o... Como eu tô indo sozinho, eu preciso de mais espaço pra guardar e um carro mais resistente. É um carro que me salve caso a situação... Aperte mesmo, vai ser esse aqui. Então a gente vai consertar ele. Que afinal de contas é um caminhão militar. E vamos reabastecer o caminhão. Eita, alguém atirando lá na base. Aí vai atrair zumbi pra cacete, né? Mas tudo bem. Então assim, tudo pronto. A gente tem duas torres pra pegar e mais alguns núcleos pra destruir. A Amy tá muito bem, mas eu tô usando ela há muito tempo. Como tá todo mundo machucado igual... Esse talvez seja um dos momentos também pra eu preparar o próximo a fazer essas missões, né? Que vai fazer durante a noite. Alguém com furtividade boa, pra evitar ser visto por zumbis. E que consiga manusear muito bem uma arma, né? No momento, quem melhor manuseia arma no meu time... É o Joe. Certo? Ela não tá com febre, né? Não, pô, tá suave. É o seguinte, o que ela vai fazer agora aqui é guardar a arminha dela... Eu vou mudar pro Joe. Ele tá lá na sala de comando, ó. O Joe tá bem machucado. Eu precisava ver se eu não tenho nenhum kit daqueles kit médico maneiro. A igreja é tão grande que tem vezes que eu me perco, velho. Eu não sei pra onde eu tenho que ir, tá ligado? Beleza, é isso aqui. Vai salvar o rolê. E aí o Joe vai pegar... Ah! Cadê Scar? Eu quero Scar. Cadê Scar que a gente tá, mano, bolado. Essa aqui é o MP5. Mano, olha quanta arma que eu tenho, velho. Tá maluco, tio. Tem um arsenal no bagulho. A Scarzinha. Beleza, equipa ela. Certo? Cadê a munição da Scar agora? Essa aqui. 90 balas. Pode carregar. É mais ou menos um pente pra cada um que a gente arregaça. E é assim que a gente vai terminando mais esse episódio de State of Decay. Se você gostou, taca o dedo desse like. Como eu sempre falo, eu preciso muito da ajuda de vocês pra poder continuar. E tá vindo mais um Patchflix aí pela frente. Obviamente que vai ter Fortnite, vai ter Rainbow, vai ter os outros jogos. Mas tá vindo mais um exclusivaço, mano. Tô muito empolgado pra começar a jogar ele. Assim que terminar esse aqui, já começa. Então, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Espero vocês no próximo vídeo. Um beijinho nessas bonzinhas maravilhosas. Até a próxima. E tchau.